nós vamos lutar por isso. It's a Ele foi muito bem recebido, as pessoas gostaram dele. Não só ele, eu também. Um jovem que eu acredito. Vamos lá. Vai te dar muito sorte. Um dia você vai assistir esse vídeo. Quando você vai subir na Olímpia, você vai puxar esse vídeo. Vai falar, porra, tinha um sonho, você vai conseguir isso. Bom dia, galera. Hoje tem uma missão um pouquinho diferente, tá? Não sei se eu vou me emocionar, mas é o seguinte. Eu tinha um sonho, uns meses atrás, ajudar as pessoas. Quando eu entrei na Dragon, o Viale, ele falou, Johan, eu quero você no time, e eu quero você... Faz o que você acha que é melhor. O que eu acho melhor? Melhor eu acho que ajuda as pessoas, ajuda os jovens, para também essa oportunidade que eu tinha. Tá? Hoje é um pouquinho mais fácil, porque eles têm as empresas como o Dragon Pharma que ajuda e também apoia os atletas. Como eles me apoiam, como eu vou apoiando os outros atletas. Alguns meses atrás eu vi um atleta jovem, 17 anos, conheci ele num campeonato e eu vi ele tem uma coisa diferente. Então eu falei, conversei com ele, ele não tinha patrocínio nenhum, e eu falei, ó, queria conhecer você. Chamei ele, fizemos um treino, humilde, educado, uma coisa é muito importante, gente, educação, também esperança e também precisa ser prospero, né? Acredita, porque uma hora vai chegar a sua hora, como chegou minha, como chega muitos outros atletas também. Então ele ficou, ele falou, ó, eu vou apostar de você, mas me dá tempo, né? Eu preciso arrumar as coisas com Dragon, com todos, mundo, precisa apresentar você. E Dragon Pharma abraçou minha ideia, confiou meu trabalho. E hoje eu tenho o grande, grande alegria colocar esse rapaz no nosso time. E, jovem, como muitos vão assistindo hoje no dia, vou falar, putz, eu queria essa oportunidade. Mas esse rapaz, ele mereceu, tá? Então, se você também quer essa oportunidade, você precisa mostrar que você merece. Mostra, vai, continua o que você está fazendo, tá? Vai treinando, vai se educando, vai estudando, tá? Vai, continua acreditar seu sonho. Como esse atleta, esse jovem está acreditando, tá? E com muita alegria eu vou entregar essa camiseta a um jovem que eu acredito. Vamos lá. Então, gente, esse jovem aqui. Eu acho que você já conhece ele, já fizemos um treino, um vídeo. Ele foi muito bem recebido, as pessoas gostaram dele. Não só ele, eu também, tá? Eu gostei dele. E com muita alegria, Renato, eu vou te entregar essa camiseta. Tá trago? Vai te dar muito sorte. Em um dia, você vai assistir esse vídeo. Quando você vai subir na Olímpia, você vai puxar esse vídeo. Eu falei, porra, eu tinha um sonho, você vai conseguir esse sonho, tá? Não sou você, muitos jovens ainda, tá? Mas graças do Dragon, ele vai te ajudar a chegar lá e nós vamos lutar por isso, tá? Parabéns, tá? Queria só te agradecer. Valeu. Obrigado. Queria agradecer a Dragon, o mestre Johan. Desde a primeira vez que eu vi ele no backstage lá, fui só pra tirar uma foto. Foi 6 meses atrás. É. Eu tava olhando hoje na WhatsApp, nossas conversas. Foi 6 meses atrás e eu te conheci lá no campeonato. Eu gostei de você, gostei sua postura, gostei sua apresentação. Eu sei você tem futuro. Eu sei isso, tá? Eu tenho esse feeling e eu sei você tem. E fora disso, foi 6 meses atrás. Você tem essa paciência. Eu falei, ó, Renan, espera, tá? Tudo tem seu tempo. Você não foi, você não me encheu o saco, você nada. Conversamos, vim pra cá, fizemos um treino. Conversamos e falei, espera. Tudo tem seu tempo, Deus tem
o tempo para tudo. Chegou sua hora de entrar no nosso time, um time com muito futuro, tá? Eu sei isso. Veste essa camisa, eu sei você não vai decepcionar, eu sei isso, tá? Então, seja bem-vindo, tá? Obrigado, Dragon Pharma, para acreditar em mim, porque eu acredito nele, tá? Ele acreditou em mim. O Dragon Pharma realizou nosso sonho, tá? Então, eu sei, vai dar tudo certo. Ele vai ser um dos muitos, muitos jovens quem vai fazer esse caminho ainda, tá? Mas, gente, você precisa merecer, como ele mereceu. Ele vai mostrar ainda, ele está merecendo, tá? Então, obrigado. Seja bem-vindo, tá? Eu sabia que aquela foto no backstage ia mudar minha vida. Só pedi para tirar uma foto com o mestre. E aí, tipo, ele pediu o meu número, queria marcar um treino. Fiquei sem o que falar e tal. E foi acontecendo as coisas, né? E eu quero falar para ele que se ele mandar eu chutar essa extensora aqui até amanhã, eu vou chutar essa extensora até amanhã. Vou fazer o que ele mandar, entendeu? Ele sabe o caminho, ele não reclama de dores, ele tem os problemas dele, mas ele não reclama. Nunca vi um vídeo reclamar pra nenhum atleta. Por que que eu vou reclamar de dor? Eu vou fazer o que eu mereço. Vou chegar lá no topo e falar, mestre, te consegui. Obrigado a você. Obrigado a vocês, tá? Obrigado, Dragon Pharma. Porque sem vocês não seria possível, né? Porque precisa ajuda também, de uma empresa grande como o Dragon atrás. Quem consigo realizar nossos desejos e nossos sonhos, porque sozinho eu também sou ninguém, né? Eu sou um treinador, eu tenho meus sonhos, eu sei ele tem futuro, mas estamos um time, né? Dragon Pharma, vocês, todos os atletas da Dragon Pharma, nossos atletas também, quem ajuda, quem fica atrás da Dragon, até você, Ramon, quem está lá atrás da câmera, você faz parte do nosso time, né? Está realizando nossos sonhos, tá? Ó, gente, quem está assistindo, fala, puta, eu queria essa oportunidade. Continua, continua. E Renan vai ser um dos primeiros quem vai mostrar, ó, educação, ele é educado, tá? Esperança, ele está esperando essa oportunidade e numa hora chega, tá? Então, mas aqui não vai acabar isso não, nós vamos fazer hoje um treino ainda, tá? Você vai sofrer ainda, tá? Chega de choradeira, de emoção, agora sim, vamos treinar. Bonita, combina. Combina. Pessoal, vamos aqui provar o Venom, sabor caipirinha. Edição ilimitada da Dragon, tá? Vamos provar aqui os sabores novos. Esse é o de caipirinha. Bom, não parece pré-treino. Muito bom. Por que não parece? Sabor. Muito bom. Azedo, doce? Docinho. Bem docinho. Esse de maracujá é bem docinho. Vamos ver o de caipirinha agora. Esse bem mais azedinho, mais cítrico. Gostoso também. Qual dos dois preferido? Tem que escolher um. O cara pegou. Maracujá. Gosto de maracujá. Prefiro o maracujá. Eu já vou aproveitar porque meu sabor favorito é maracujá, tá? Esse tá do sabor ilimitado. Então, pra mim, eu vou aproveitar e já vou tomar esse maracujá. Normalmente maracujá pra acalmar, né? Mas nesse caso, não, tá? Esse sabor é espetacular. Tem que ficar, né? Nossa. É muito bom. Vamos preparar o intra-treino para Renan. Eu vou preparar, tá? Eu quero... Ele vai usar o Vance. Mr. Vance. Mr. Vance. Durante o treino, uma dose grande. Dr. Fia. Também uma dose grande. Anticatabólico. E... creatina. Gente, a melhor creatina no mercado. Dois. Tá, agora estamos preparados. Hoje caiu, no dia de treino dele, caiu de novo um treino de perna, tá? Então já vamos fazer hoje perna de novo com ele, vai sofrer. Mas eu também, queria apresentar alguém para vocês já
como tudo, já apresentamos o Renan no time. Eu queria apresentar para vocês também alguém quem acreditou no sonho do Renan. Ele conhece o Renan desde o começo. Naldo tem uma academia lá onde o Renan começou. Tá? Então, quando eu chamei o Renan, Naldo veio junto. Eu quero agradecer ele também, porque ele também acreditou no sonho dele. Tá? Ajudou ele, com certeza, desde o começo. Eu queria também falar um pouquinho do Renan, falar um pouquinho para os jovens, quem está assistindo, tá? Que é o fundamental. Primeiro de tudo, eu quero agradecer ao mestre aqui, o pessoal da Dragon, está tudo acontecendo muito rápido. É um sonho para o Renan. O Renan foi um adolescente que chegou na academia, uma criança. Eu já olhei, eu vi aquele talento, ele já começou sacando a camisa, acreditando. Eu acredito até hoje no Renan, a gente vem fazendo um trabalho bonito. Ele não sai da academia, é sempre focado no treino, focado no bodybuilder, no lifestyle da musculação. E a gente está chegando até aqui. É uma coisa, eu não consigo nem descrever, nem falar de tanto emocionado que eu tô, de acreditar no Renan, no campeonato, no mestre, na Dragon, e mostrar que é possível, né? Essa molecada que vai assistindo aí, que você tá aí do outro lado da TV, que é um moleque da periferia, ele veio lá da Brasilândia. A gente tem uma academia, da Street Academia, ela tá bem focada ali na periferia ali mesmo. E eu passo uma mensagem para vocês para acreditar que tudo é possível, que a gente vai chegar no nosso resultado, a Dragon, o mestre, e vamos fazer esse trabalho. A gente está junto desde o início e vamos chegar até... Não tem final, né? Até onde Deus permitir. Aqui vamos embora. Com certeza. O céu é o limite. A gente entra na O2 aqui, é sempre uma emoção, sabendo que muitos atletas estão aqui treinando, na mão do mestre. Renan, sem palavras, um moleque... É mais jovem atleta, entrou na Dragon também, eu acho que mais... É um cru, com você estamos fazendo uma coisa nova, tá? Quando eu entrei na Dragon, o Viale falou, pega esses molecados novos, faz o que você quiser, realiza seus sonhos. Esse aqui é meu sonho. É um sonho, esse com certeza meu sonho. É um sonho. E é o meu sonho também. Com certeza. Eu fico muito feliz ver que esse moleque tá dando certo. Mas também, ele é diferenciado. Diferenciado. Tá? Ele não é igual. Não veio, não. Uma vez eu mandei mensagem para ele, vamos treinar domingo, tá? Porque eu tinha o horário domingo. Ele falou, mestre, domingo é meu dia, eu faço minhas mamitas. Gente, depois eu olhei nas fotos dele, não tinha quantos... Ele fez a mamita a semana inteira. Eu acho que tinha, sei lá quantos mamitas, uma mesa cheia de mamitas. Falei, meu Deus, olha, ele vive isso, a disciplina. Tem... É que eu tava falando com vocês ali, não só o talento, a genética, a estética, mas cabeça de atleta, sim. Mais sete de atleta. Ele acredita no resultado, ele vive 24 horas isso aqui. O mestre acreditou, viu o talento, sabe, tem muito conhecimento, mas o Renan, ele faz por onde? Então, não é de mão beijada nem nada, ele faz por onde. Eu sempre falo, nossa genética vai te ajudar, a cabeça também. Tem muitos atletas, eles têm uma genética boa, mas não têm a cabeça. Não tem a cabeça. Tem muitos, eles têm a cabeça, mas não a genética. Então vamos tirar a genética, vamos buscar, vamos ver onde vai essa genética. E tem os dois atletas. E eu acho que Renan é um desses. Quem tem os dois? Ele tem genética e tem cabeça. Ele tem cabeça. E aqui eu vou investir. Tá? Tem muitos. Nossa, eu recebo tantas mensagens. Me dá uma chance, me manda foto. Assim, não é ruim. Mas depois eu converso com ele. Aqui eu já vejo, puta, a cabeça não tá. Meu, me dá uma oportunidade. Primeiro, educação. Tá? E Renan tem isso. Muito educação. Educação e também tem a cabeça. Tá? Então muito aqui legal. Eu investo. Aqui vamos. Não sou eu trago você. Todo mundo quem vai assistir isso vai ver a trajetória do Renan. Esse vai longe, gente. Esse vai longe. Com certeza. Eu espero, eu vou viver isso ainda, porque vai demorar. Tem 17 anos. Ele está treinando já 4 anos. Ele começou com 13 anos, 14 anos. Treinava em casa. Então, não, eu preciso ser um
uma academia desse aqui, ele foi nos sonhos dele. Eu vi ele fazendo, ele treinava com saco de boxe, levantava saco de boxe, fazia o bíceps, fazia o supino com saco de boxe. A primeira preparação dele foi arroz e frango. Arroz e frango e ovo. Arroz e frango. Não tinha, e água, muita água, não tinha pra onde correr. Assim. Ele, na verdade, ele usou o que ele tinha no momento. Usou as armas que ele tinha no momento, a academia que ele tinha no momento. Graças a Deus, graças a Dragon, todo mundo aqui. Tá uma estrutura melhor agora para alcançar os objetivos. Está possível. Está possível. E agora vamos estar... O que estava faltando? Na verdade, faltava nada, porque você já está perfeito. Já perfeito. Mas você tem agora esse suporte, todo esse suporte em toda a nossa força. Vai fazer uma diferença agora. Únicos exercícios que trabalham só com a tríceps mesmo, porque nada te ajuda, nem na leg press, te ajuda o glúteo, te ajuda o femoral, agachamento, mesma coisa, na extensora. Isola bem, né? Isola. E aqui não tem como roubar, ou vai ou não vai, tá? Então aqui eu já canso bastante a musculatura, já está um pré-exausto, né, para você ficar. Então, aqui eu já mato, normalmente eu já mato o quadríceps. Bom. Vai. Isso! Vai! Vai! Três! Bom! Duas! Sobe você! Uma! Ok! Peraí! Vai! Isso! Vai! Enche o sangue de... Vamos! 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 Três! Vai! Vamos! Uma! Isso! Hoje em dia, gente, também essas empresas de suplementos como o Dragon, quem está investindo já nas atletas novas, né, como olheiros, tipo olheiros, né? Porque na minha época, sabe quanto eu peguei meu primeiro patrocínio? Quanto eu ganhei mundial. Eu precisava ganhar campeonato mundial, eu top do top, né? Depois eu consegui meu primeiro patrocínio. Tá, então eu fazia também tudo sozinho, sem ajuda nenhuma, ralava, trabalhava na academia como professor do lado, treinava. E hoje no dia, graças a Deus, já tem essas empresas, quem veja por aqui, vamos investir. Não vai investir com milhares de reais, mas uma ajuda. Já fica no foco das pessoas, na mídia, esse vai ajudar. Porque hoje no dia nós sabemos que é rede social é tudo, né? Então você vai ver, Renan, você também seu Instagram vai subir pra caramba, você vai ser visto. E esse tudo vai te ajudando, né? Então tem muita gente também me perguntando, olha, eu tenho uma genética boa, me dá uma oportunidade. Entra no Instagram dele. Fechado, não tem nenhuma publicação. Como você sabia como ele é? Então aqui também, gente, eu retorno hoje para essas empresas, eu trabalho, é nosso trabalho, né? Publicar, fazer a propaganda, né? Vestir a camisa como eu vesti, como você vai vestir, tá? E eu vesti mesmo. O Dragon para mim hoje é uma das melhores empresas internacional, quem está aqui no Brasil com os melhores produtos, qualidade. Em sério, esse para mim é mais importante, é uma empresa sério, quem investe, quem gosta de fazer isso para atletas, tá? Lógico que tem um trabalho atrás e um
uma coisa, ele espera também uma um retorno, mas é, a prioridade hoje é os atletas. Eu me vejo isso. Eu vejo isso muito. Isso. Cuidado com o joelho, tá? Vai. Yeah. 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 Vamos. Vai. Três. Uma. Aí. Ótimo. Faço. Faço. Eu faço. Vou aumentar mais ainda. Ah. Repete aí o que você pediu a ele aí, pra aparecer no vídeo. Um balde pra vomitar. Caso precise. Primeiro vídeo do canal já. Agora tá pesadinho. Ixi. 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 Até agora, hein? Olha. Faz parte, gente. Quem não vomitou no treino de perna, não treinou perna. Tá? Não é frescura. Tem muita gente, ah, é frescura. Não é frescura. É uma esforço que você está fazendo, é incomunal. Nossa. Incomunal, tá? É, esses últimos séries que ele fez aqui na RAC, ele foi além. Além da força dele. E aqui é, parece depois eu passa mal, né? Começou com o pé direito, né? É totalmente normal, totalmente normal. Treino de perna, treino de costas, tá? Eu já vi até treino de braço pessoas passando mal, vomitando. De braço? De braço, tá? Que é um força, gente. Eu não quero fazer um treino Nutella meia boca. Eu quero tirar todo, você passa o sono de conforto, tá? Com toda segurança, tá? Então, por isso você viu, eu sempre prestei atenção no joelho dele, quando fazia uma hipoextensão. Então sempre é com segurança. Por isso a carga aqui que eu uso, numa carga você faz 4, 6 repetições. Uma carga elevada, com mais repetições, mas mesmo assim é pesado, tá? Isso, vou encostar, vai. Não estende o joelho total. Isso, vai. Vamos, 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 vamos. Vai. Vai. Vamos. Vai. Vai. Vamos. Continua. Não estende o joelho. Vamos. Vai. Vai. Vamos. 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 Vamos, vamos, 5, 1, 2, 3,
4. Ok. Vamos! Vamos! 5 agora! 5, Renato! Vai! 1! 2, vamos! 3, vamos! 1! Vai, nada o peso, vai, vamos. 15 repetições aqui, sempre fica joelho, sem pegar impulso e vamos. 15 repetições eu quero. Vai. Gol. Gente, foi um treino de perna, eu respeito porque ele está fora do horário do treino dele, tá? Normalmente ele treina à noite, hoje estava às 9 horas da manhã, então é uma mudança de rotina dele, normalmente ele come várias vezes por dia, ele já está com mais preparado para os treinos, então, mas não foi ruim, mas não vai ser a última, não vai ser pior ainda. Deus quiser sempre. Sempre, nunca vai ser fácil. Tá bom? Gente, muito obrigado. Eu espero vocês curtiram. Vocês vão escutar muito ainda do Renan. Vai ser muitos vídeos ainda. Vamos acompanhar a trajetória dele. Então, gente, vocês gostaram? Curte, compartilha e se inscreve no canal, tá? É só isso. Desculpa qualquer coisa, mas é assim mesmo. Quem falou é fácil, mentiu, gente, tá? A vida de atleta não é fácil, tá bom? É isso aí, galera. Coloquem nos comentários o que vocês querem ver a trajetória até o campeonato, treino, dieta. É isso aí, like a machine, um dia após o outro. Agora usem meu cupom 10% no site da Dragon. Toda a suplementação lá que eu vou usar, minha rotina, acompanhe no Instagram. E é isso, mestre. Obrigado por mais um treino. Obrigado, tá? Pronto, sim. Valeu.